Obrigado. Contei para meu companheiro de moda uma história de revolução que eu vi contar em conversa de roda como coisa de assombração. Então, esse meu companheiro de moda, depois de me ouvir assombrado, pediu que eu cantasse com ele em dueto um refrão desesperado. Ai, meu Deus, que mundo pra se endortar, queda em cruz, só se pegando em Jesus. Ai, meu Deus, que mundo pra se endoidar, credo em cruz, só me pegando em Jesus. Depois de passar um dia inteirinho e uma noite proseando com ele, eu e ele ali, eu já não o chamava mais de demônio, capeta, satanás, chifrudo, Belzebu, nem Belzebu, era só Bebu. E ele ia me chamar de Zé, ou melhor, Zé Capial. Era Zé pra cá, Zé pra lá, numa grande intimidade, como se a gente fosse amigo há muito tempo, mas amigo de verdade. Aí começamos a andar por ali, pela praça e tal, tomamos uma cerveja e vai, e prosa vem e tal. Entramos num cinema, estava passando um filme de guerra americano, muito divertido, muita sangueira e tal. Eu comecei a rir, o Bebu achou ruim comigo, não, mandou ficar quieto. Aí saímos do cinema e toca andar de novo para o Zé ali, sempre na Praça do Povo, ali. E assim vai indo, vai indo, vai indo. Quando foi bem tarde da noite, a cidade já vazia e tal, é tudo silêncio e tal, nós sentamos num banco de jardim, cruzeando ainda. De repente, não sei porquê, um Bebu me olhou e disse assim: escute aqui, Zé Capial, você acredita no bem e no mal? Eu falei: ué, Bebu, o que é isso? Eu sei lá se eu acreditava, né? Eu falei: Bebu, o que tá você querendo dizer com isso aí? Aí ele continuou: pois olha, Zé Capial, o bem e o mal existe, mas não é como você pensa. Eu falei: ô, Bebu, mas o que você quer dizer com isso? Explica pra mim melhor aí. Ele falou assim: bom, você morou lá em São José um par de anos, né? Eita, lugarzinho parado, não é mesmo? Lá em São José tem um prefeito, não tem? Então, por exemplo, o prefeito de lá acha que o banco de jardim deve ser colocado assim, na frente da igreja. Isso é o bem. Mas o homem que faz oposição ao prefeito acha que não. Acha que o banco de jardim deve ser colocado na frente do coreto. Esse é o mar. Olha, Bebu, tô entendendo nada do que você está falando aí. Aí ele espumou e falou assim para mim: pois olha, Zé Capial, eu fiz uma revolução contra Deus. Fui vencido, fui escorraçado, fui tido como o rei da heresia, fui expulso, fui tudo. Mas eu te pergunto, Zé Capial, o mundo que Deus organizou, tá bom? Hein? O homem não sofre? Os países aí não vivem em guerra uns com os outros? Irmão contra irmão, Zé. Nação contra nação, pai contra filho. É o homem que bota a bomba no corpo para se explodir, para matar as criancinhas, para matar todo mundo, Zé. Você aí, você não vive sofrendo na miséria aí, sem apoio nenhum.
Deus fracassou, Zé Capial. Deus fracassou. E baixou a cabeça só Luciano. Espumando. Te estranhei. Aí, o dia já vinha amanhecendo. O sol já começava a banhar os caminhos da gente. Eu falei, Bebu. Ô, Bebu. Já é tarde. Ô, Bebu. Aí ele levantou assim os olhos para mim, a cabeça, e perguntou, para onde é que você vai agora, hein, Zé Capial? Depois de tudo que eu te falei, dessas conversas todas o dia inteiro, à noite, tá? Depois de tudo isso que eu te falei, qual é o seu caminho? Hein, Zé Capial? Hein, Jeca Tatu? Qual é o seu caminho, Zé, cheio de preguiça? Olha, eu vou dormir que já é tarde, eu tô cansado, hein, pô? É, tá louco. E você, Bebu, pra onde é que você vai? Ele me olhou triste nos olhos e, aproveitando o sino da igreja que batia, disse, eu vou à missa. Contei pra meu companheiro de moda uma história de revolução que eu vi contar em conversa de roda como coisas de assombração. Então esse meu companheiro de moda, depois de me ouvir assombrado, pediu que eu cantasse com ele em dueto um refrão desesperado. Ai, meu Deus, que mundo pra se endoidar, credo em cruz. Só se pegando em Jesus, só se pegando em Jesus. Eu te abandonei para te ver chorar. Mulher assim, cheia de vaidade, eu não quero amar. Sorrindo digo, não arrependo o tempo que perdi contigo. Agora vives reclamando a sorte, vai ficando por aí. Mulher, eu te abandonei para te ver chorar. Para te ver chorar, mulher assim, cheia de vaidade, eu não quero amar. Sorrindo digo, não arrependo o tempo que perdi contigo. Agora vives reclamando a sorte, vai ficando por aí. Teu orgulho acabou, hoje sofres grande dor. Chora.
Esse conjunto, eles se intitulam conjunto, né? Eles fizeram uma homenagem muito interessante, muito bonita e justa com a Adoniran Barbosa, grande Adoniran Barbosa, né? Eles fizeram um grupo, que é esse grupo, né? Com o nome do Adoniran Barbosa. Só que não Adoniran Barbosa, que é João Rubinato. Então, eu acabo de apresentar para vocês o conjunto João Rubinato. A Soraya que vai representar o grupo aqui, falando comigo aqui, que é muita gente no grupo, né? São 7 pessoas. É, Soraya, essa ideia de fazer essa homenagem para essa é uma ideia eterna, porque agora o grupo vai virar só isso, né? Ficar a vida inteira conjunto João Rubinato, que é uma homenagem justíssima a ele, né? Essa foi a ideia sua de fazer esse grupo? Não, essa ideia foi do nosso fundador, o Tomás Bastian, né? Que não pôde vir, porque tá doente, mas teve essa ideia brilhante. Fundou o conjunto há 9 anos atrás. E a ideia principal era simplesmente cantar músicas pouco conhecidas da obra do Adoniran, que até então a gente não sabia que tinham músicas inéditas. Não é? Então a gente cantava o lado menos conhecido, falava que cantava o lado Z do Adoniran Barbosa. E trabalhar com a vida e a obra dele, né, dos outros aspectos dele como radioator, ator de novela, enfim, né, todos os aspectos dele, construtor de brinquedo. E fazíamos esse trabalho desde o início. Até que um dia o Ayrton Moyane Jr., que é um pesquisador, colecionador, né, baixista, tal, ele apresentou para nós 2 partituras de músicas inéditas do Adoniran. E falou, olha, que era o Minha Vida Se Consome e o Mamaô, que estão no disco. E a gente achou que eram essas 2. Ele falou, não, parece que tem mais umas 2. E aí o Tomás foi pesquisar, e, enfim, iniciamos essa pesquisa no grupo, acabou descobrindo outras. Que, na verdade, as pessoas sempre perguntam, nossa, mas onde vocês acharam? Na verdade, essas músicas estavam nas editoras, só que elas não foram gravadas. E aí houve todo esse processo, a gente fez o projeto do PROAC, ganhamos o projeto, né, fomos contemplados com o PROAC, para gravar esse disco com as músicas inéditas do Adoniran. E a gravadora, a editora que autorizou vocês? É, autorizou, a gente fez. Naturalmente, o Adoniran já tinha ido embora, a viúva dele também já tinha ido embora. Tá, já tinha ido embora. Faz tempo que ela foi embora, viajou. Viajou. Né? Ele não tinha filha, parece? Tinha. Então, tem a filha dele, a Maria Helena. Né? Maria Helena que autorizou, que inclusive autorizou, a gente tem contato também com ela direto também. Por causa dos direitos, tá? Exatamente. Né? E aí... Então, essa primeira música aí, essa ideia deles é muito bonita, porque são músicas inéditas mesmo, né? Quer dizer, eu não conhecia mesmo, né? Eu conheci muita coisa do Adoniran, mas tem música que você não vai saber nem que ele fez, né? Porque ele está escondido lá, né? Eu tenho um samba com ele inédito, eu tenho. Está numa editora, nunca ninguém gravou, nem eu, nada, então está lá. É a mesma coisa que você achava, então, né? Exatamente. Vocês achavam. E essa ideia de gravar a música dele, com esse grupo, formado com esse grupo, é a ideia para continuar gravando só a música dele. Exatamente. O João Rubinato trabalha só com a vida e a obra do Adoniran Barbosa. Aí mistura, no show pode misturar a famosa. Exatamente. Tal, né? O que a gente costuma fazer é o seguinte, quando a gente faz as músicas mais conhecidas, a gente faz com os primeiros arranjos. Né? Então a gente faz com os arranjos originais, às vezes as pessoas estranham um pouco. Uhum. Né? A pessoa vai cantar uma saudosa maloca e a gente manda uma música para a pessoa... Mas isso é bom também, né? É legal, uma coisa nova, né? A gente tenta manter... Essa aí que vocês acabaram de cantar é dele com alguém mais? É Pedrinho Romano. É ele e Pedrinho Romano. Pedro Romano. É 37 ou 36, se não me engano, essa música. Teu Orgulho Acabou. Que é muito interessante porque a gente tentou também manter... A maioria dos arranjos ela já estava meio que dado na partitura. Né? E aí o Tomás adaptou algumas coisas para o nosso instrumental. Mas a gente tentou respeitar muito essa linguagem da década de 30... Isso aqui, você tem as datas de quando ele fez isso? Tem as datas? Então, as 7 primeiras músicas são todas da década de 30. Ah, é? Antes do grande sucesso dele, é? Antes dele ser... Tanto que, assim, pelo menos pra gente, ficou muito claro, assim, essas músicas, elas têm quase que uma imitação do que fazia sucesso mesmo na época, entendi, né? Dessas músicas mais do Rio e tal. Pra ele criar o estilo próprio dele... Demorou um pouco ainda, não era ele. Demorou, né, é verdade. Mas são... O Adoniran Barbosa, para quem talvez não saiba, porque faz tempo que ele foi embora, ele era ator, né? Ele fazia rádio. Exatamente. Ele fazia um tipo muito conhecido no rádio, naquele tempo era rádio, que era o Charutinho.
né? Que tinha, e aquela voz dele é a voz natural do charutinho dele, aquela voz rouca, né? E tal. E o grande sucesso dele começou mesmo a explodir mesmo com o Zé Mônio da Garoa, né? Um deve o sucesso para o outro, né? Porque os demônios da Garoa confessaram aqui que deve o sucesso a ele, e ele deve lá em cima agradecer sempre o sucesso dele, porque ele só aconteceu mesmo com Saudosa Maloca, exatamente, e Trem das Onze, quem que não conhece, não é verdade? Agora, essa ideia de gravar coisas inéditas dele, eu acho muito interessante, porque vai... Essa aí, por exemplo, ela é bem o tipo dele de fazer a coisa, né? O outro compositor eu não conheço, mas ele a gente dá para perceber que é o jeitinho dele compor, né? Essa segunda que vocês vão cantar, não sei. Essa segunda que vocês vão cantar, de quem é? Essa é uma parceria do Hervé Cordovil com ele. O grande Hervé Cordovil. Hervé Cordovil. Essa é uma curiosidade, a gente chamou até de faixa relíquia, né? Porque a gente é a única música do disco que não estava em partitura e a gente gravou a partir da partitura. Ela foi o contrário, a gente pegou uma gravação caseira que a filha do Hervé tinha, que é a Regina Cordovil, que participa do disco. Ela forneceu para a gente essa gravação, que ela tinha numa fita cassete, que é o Hervé numa festa de alguém tocando no piano. E isso está no disco, inclusive, nessa gravação. Então, a gente, aí a partir disso, a gente fez a partitura. Quem escreveu a partitura foi o Toninho Batera, que é copista e tal, né? E fomos atrás de fazer a coisa realmente com essência, né? E ficou muito bonita, inclusive, a partitura que ele fez, uma obra de arte. E aí a Regina gravou no disco essa música, ela é cantora, né? Então você tem a filha cantando a música, numa gravação da música inédita, e a faixa do pai cantando a gravação caseira no piano. Ficou muito emocionante, assim, pra gente. Maravilhoso. Essa como é que chama? Duas Horas da Madrugada. Duas Horas da Madrugada. Duas Horas da Madrugada. E essa data, de que data que é? Essa é 1970... Década de 70. Década, né? De 70. Essa já é década de 70. O Hervé eu conheci muito. O Hervé era um mestre, né? O Hervé Cordovil era um maestro compositor. Ele era compositor de obras, assim, de parceirada. Olha a parceirada dele. Ele foi parceiro de Noel Rosa. Na primeira música que o Noel gravou, chamada Triste Cuíca. Ele era parceiro do Noel. E eu conheci muito no meu começo de carreira, que ele era muito atencioso, e ele era diretor de uma editora, não sei, famosa aí, Sadembra, se não me engano, chamava, e eu ia conversar com ele, tá? E ele contava as histórias e tal. Né? Ele contou, por exemplo, uma vez ele fez um samba psicografado, do Noel Rosa, ele psicografou, ele contava que ele foi num centro espírita, ele passou num centro espírita, lá no Rio de Janeiro, e de repente deu vontade dele entrar. Ele entrou lá, aí sentou lá atrás, e o médium estava recebendo o Noel Rosa. Estava recebendo o espírito de Noel. Aí o médium falou assim, o Noel está dizendo que tem um amigo dele aqui. E aí, ele me contando, o Hervé, né? Aí ele nunca tinha ido em centro nenhum, falaram que tinha um amigo dele ali. Ele era amigo do Noel, mas ele era centro espírita e tal, o Noel falando em espírito lá, né? Ele se mancou, né? Não falou nada. Mas, por favor, o médico falava, tem alguém aí que foi amigo do Noel? E ele quieto, né? Aí acabou a sessão lá, foi embora. Passado um mês, dois meses, sei lá, ele foi passando na frente do centro de novo, deu vontade de entrar de novo. Aí entrou. Entrou lá, o médico estava recebendo o Noel de novo, recebia sempre lá o Noel. Aí o médico falou, o Noel está dizendo que pela segunda vez há um amigo dele aqui. Aí ele falou, pô, mas será que sou eu mesmo? Aí ele falou, ó, eu não sei se é comigo esse negócio aí, mas eu fui amigo dele. Eu fui parceiro dele na música aí e tal. Se eu, por favor, quer vir aqui e tal. Aí o Hervé contando que foi lá, fizeram ele sentar na mesa, deram uma caneta para ele, um lápis para ele, papel, e começou a escrever, e saiu um samba. E aí ele musicou, Vera Maria, uma cantora de São Paulo, gravou, eu também gravei esse samba, chama Vila Isabel do Espaço. Eu vou até solfejar para vocês, só para vocês verem a ideia como é que é. Para mim, não tenho dúvida nenhuma que é o jeito do Noel escrever, né? Minha vila agora é outra, muito longe da Isabel. Meu papel agora é doutra,
qualidade do papel que representei na terra, andando de del em del, alma voltada pro samba, nada voltado pro céu. Se eu fizesse agora um samba, ia ter mais harmonia, não teria gente bamba, não teria valentia, pois valente nesta vila é aquele que perdoa, que padece e não estrila, não é rei nem quer coroa. Se eu fizesse agora um hino, ai, se um hino eu compusesse, começaria com sino, terminaria com prece, prece serena, tranquila, e teria este pedaço. Faça, senhor, lá da vila, a Vila Isabel do espaço. Hervé Cordovil, o maior rock. Então, o que eles vão cantar agora é desse caboclo aí, de Hervé Cordovil e Adoniran Barbosa. Vamos lá, então. Da madrugada, alguém bateu na minha porta. Quem será, meu Deus, a essas horas morta? 2 horas da madrugada, alguém bateu na minha porta. Mais cedo do baile ela ficou. Deixei tudo muito bem na santa paz. Ela ficou com o Joque e com o Bartô, batendo caixa com o cara lá do Brás. Será que alguém bateu só por bater? A essa hora isso não se faz. Será que é alguém que não tem o que fazer? Ou será que eu estou pensando demais? É bom vencer pra ver. Bartô,
batendo caixa com o cara lá do Brás. Será que alguém bateu só por bater? A essa hora isso não se faz. Será que é alguém que não tem o que fazer? Ou será que eu estou pensando demais? É bom descer pra ver. Eu quero registrar aqui duas coisas. Primeiro, tem dois caboclinhos aqui no meio desses músicos aí, desses cantadores aqui, que tem um outro grupinho, que não é grupo, é um trio, que já está famoso aí. Mas esse caboclinho que tem esse trio aí, que está aqui hoje com esse grupo, ele foi produtor do nosso programa, quando começou lá na TV Cultura. Eu estou falando do Cadu, que está sentadinho aqui, Cadu Ribeiro, esse caboclo aí. E aquele de blusa branca lá, irmão dele, eles formam um trio chamado Trio Gato com Fome, não sei por quê. Trio Gato com Fome, é isso aí, vamos lá. E essa coisa de reunir-se esses músicos e tal, e fazer um outro grupo, e participar do disco de outro e tal, eu acho muito bonito, que é uma reunião de músico brasileiro. Falar em músico brasileiro, para surpresa nossa aqui, essa plateia aqui, ela é formada de público de todos os lugares do Brasil. E às vezes vem de fora do Brasil também. Hoje, para surpresa, nós estamos recebendo um caboclo aí. Vou até mostrar um livro aqui. Ele trouxe um livro. Ó, mostra esse livro aqui. Croácia chama, né? História, Cultura e Arte e Hereditagem. Ó, vê aí. Parece bobagem mostrar aqui num programa brasileiro desse, mas é que esse caboclo que vem no programa aqui é um croata. Esse caboclo que está ali, ó, cadê ele? Olha lá, de camisa azul. É o Tihomir Vok. Ó, ele não veio de lá só para ver nós, não, ele, da Croácia, não. Ele mora por aqui, trabalha aqui e gosta dessa música brasileira. Ele nem fala português direito, mas ele gosta de ver a cultura da nossa terra. Que é essa. Uma vez eu estava fazendo um show em São Paulo e vi uma cambada de japonês. Falei, japonês gosta do meu trabalho, né? Então, aí quando terminou, fui falar com a japonesada lá, vamos dar autógrafo, as coisas, tirar fotografia, né? Aí falei, muito obrigado, não sei o quê, falando com a senhora lá, uma senhorinha que estava na frente. Aí o japonês do lado falou, ah, não fala português. Aí foi ver meu show, ela foi ver meu show, mas ela não fala português. Ah, mas quem fala? Eu falo, mas o resto aqui é tudo japonês. Ué, mas tá vendo nosso programa por quê? Meu show por quê? É porque o senhor faz essa coisa brasileira, ninguém faz, a gente quer ver como é que é. Esse croata veio por causa disso, ele gosta dessa música aí. Uma salva de palmas pro croata de novo, né? E vamos continuando com esse grupo gostoso aí. E essa outra que vocês vão cantar agora? Então, essa Comer e Coçar é a Dona Irã e Blota Júnior, né? Geraldo Blota. Geraldo Blota. Comer e Coçar. Comer e Coçar. É só começar. Essa música, quem gravou no nosso disco foi o Toninho Melodia, que é da velha guarda de São Paulo. Ah, é? Nós temos várias participações, Oswaldinho da Cuíca, nosso mestre de samba. Uhum. O Carlinhos Vergueiro. Carlinhos Vergueiro, o Eduardo Gudim, a própria Regina. E a nossa, eu vou ter que falar dela, porque... Né, fala dela, onde é que tá meu, aqui? Meu amor da minha vida. Cadê ela aqui? A Esterzinha de Souza participou. A Esterzinha de Souza é uma cantora do rádio. Cantou... É do meu tempo, né? Cantou na Rádio Record junto com a Dona Irã, fazia o programa Bangalôs e Malocas. Está com 89 anos. 89 anos? Com certeza está assistindo a gente. Esterzinha de Souza aqui, mostra ela aqui, qualquer hora eu trazer ela aqui para contar as histórias. Vai ser uma honra. Para cantar uma música daquele tempo para nós. E ela fez uma participação linda no nosso disco, né? O É Cedo, ela que canta. Enfim, está muito, muito bacana mesmo o trabalho. Para a gente foi assim um carinho, né? Para a gente acabou conhecendo pessoas maravilhosas. E o disco é isso aqui. Isso aqui é um livro, e o disco. Rubinato é o disco. Lembra aqueles discos de 78 rotações. Exatamente. A intenção era essa, era reproduzir era essa, o disco de carvão mesmo. Eu cheguei a gravar esse 78 rotações. Eu fiz acho que um ou dois discos. Caramba. 78, aquele que quebrava. O que quebrava era eu. Esse quebrava o meu. É verdade. Não, eu comecei gravando em 78. Né? Uma vez uma cantora chegou para mim, uma cantora famosa, e eu tinha muita música gravada, mas assim, disquinho, né, e tal.
naquele tempo, né? Ela falou, eu queria gravar uma música sua. Aí eu falei, ah, legal. Aí eu peguei, eu não tinha música nova ali, tá? Aí peguei aquele monte de disquinho que eu tinha, esses 78 rotações, ah, levei no apartamento dela lá, no prédio dela, deixei lá e fui embora. Aí, passados dias, ela me ligou. Ó, eu recebi teus discos lá, ouvi, é maravilhoso, você tem coisas lindas, né? Mas eu queria gravar uma inédita. Eu falei, pode gravar qualquer uma, ninguém toca, ninguém compra lá. É tudo inédita. Agora, mais uma inédita agora. Mais uma inédita. Vamos pensar então, vamos lá. Vamos lá. Tava na roda do samba, sem vontade de entrar. Tava na roda do samba, sem vontade de sambar. Mas tem aquele ditado, comer e coçar é só começar. Entrei no samba, sambei a noite inteira sem parar. Tava na roda do samba, sem vontade de entrar. Tava na roda do samba, sem vontade de sambar. Mas tem aquele ditado, comer e coçar é só começar. Entrei no samba, sambei a noite inteira sem parar. E quem não sabe sambar, em roda de samba não deve entrar. O samba é pra quem é bamba, que quando entra no samba não pode mais parar. Fica sambando a noite inteira, remexendo com as cadeiras, pulando daqui pra ali. Quando eu entro no samba, lembro o mineiro da briga, que dá um boi pra não entrar e paga uma boiada para não sair. Tava na roda do samba, sem vontade de entrar. Tava na roda do samba, sem vontade de sambar, né? Mas tem aquele ditado, comer e coçar é só começar. Entrei no samba, sambei a noite inteira sem parar. E quem não sabe sambar, em roda de samba não deve entrar. O samba é pra quem é bamba, que quando entra no samba não pode mais parar. Fica sambando a noite inteira, remexendo com as cadeiras, pulando daqui pra ali. Quando eu entro no samba, lembro o mineiro da briga, que dá um boi pra não entrar e paga uma boiada para não sair. Quem não sabe sambar, em roda de samba não deve entrar. O samba é pra quem é bamba, que quando entra no samba não pode mais parar. Fica sambando a noite inteira, remexendo com as cadeiras, pulando daqui pra ali. Quando eu entro no samba, lembro o mineiro da briga, que dá um boi pra não entrar e paga uma boiada para não sair. Lá, lá, ia, lá, lá, ia. Nasci de uma fêmea de grande luz e de um homem gigante em cantar o amor, da emoção de um instante maior. Eu, cujos olhos abri e eram cor do mar,
e enxerguei toda a luz que me dava o sol e aprendi a cantar para viver. Eu que em versos meu berço cobri e com música aos poucos cresci e de sonhos eu me alimentei. Eu que com arte reguei meu jardim, só com flores fiz rimas para mim e hoje sigo o destino que herdei. Eu, cantador de emoções de poetas mil, portador de alegria pros corações, eu sou Peri. Seu mal é comentar o passado. Ninguém precisa saber o que houve entre nós dois. O peixe é pro fundo das redes, segredo é pra quatro paredes. Não deixe que mares pequeninos venham transtornar o nosso destino. É pro fundo das redes, segredo é pra quatro paredes. Primeiro é preciso julgar, pra depois condenar. Caminhemos, como é que é? Como é que é caminhemos? Não, eu não posso lembrar que te amei. Talvez nos vejamos depois. Segunda, quero ver, quero ver. Vida comprida, estrada alongada. Parto à procura de alguém ou à procura de nada. Saber onde chegar, quem sabe na volta te encontre no mesmo lugar. A bênção, Elivelto Martins, né? Vamos cantar mais. Nossa senhora, tem mais do meu tem pai? Muita, né? Faz um fá pra mim, deixa eu ver. Barracão, vizinho, sem telhado, sem pintura, lá no morro. Barracão é bancador. Lá de arranha-céu, pois quem mora lá no morro já vive pertinho do céu. Tem alvorada, tem passarada, alvorecer, sinfonia de pardal. E eu morro inteiro no fim do dia. És uma prece, Ave Maria. E eu morro inteiro no fim do dia. És uma prece. Ave Maria.
Mais um? Sim. É? Tá gravando tudo isso? Tá gravando tudo isso? Bom, não sei, então... Deixa eu ver. Deixa eu ver o que, que podia ser. Da mãe? É, da mãe. Tá bem, da mãe. Pode ser. Tô... Tudo acabado entre nós. Tudo acabado entre nós. Já não há mais nada. Quero ver. Tudo acabado entre nós. Hoje de madrugada. Você chorou e eu chorei. Você partiu e eu fiquei. Se você volta outra vez. Eu não sei. Nosso apartamento agora vive à meia luz. Nosso apartamento agora já não me seduz. Todo egoísmo veio de nós dois. Destruímos hoje o que podia ser depois. Última vez para acabar. Tudo acabado entre nós. Já não há mais nada. De madrugada, você chorou e eu chorei. Você partiu e eu fiquei. Se você volta outra vez, eu não sei. Obrigado, obrigado. É que a viola fala alto no meu peito humano. E toda moda é um remédio pros meus desenganos. É que a viola fala alto no meu peito humano. E toda mágoa é um mistério fora deste plano. É que a viola fala alto no meu peito humano. E toda moda é um remédio pros meus desenganos.